Se eu pudesse escolher qualquer coisa, e eu digo qualquer coisa mesmo, para estar aqui na minha casa nesse exato momento, eu não escolheria uma máquina de teletransporte. Mas eu não vou mentir, essa escolha não seria fácil. Imaginem as possibilidades que o teletransporte abre. Eu poderia visitar qualquer lugar do mundo sem me preocupar com o preço da viagem e sem me preocupar de ficar tempo demais a ponto de começar a ficar entediado. Porque eu simplesmente posso ativar meu teletransporte e voltar para casa. Eu também poderia visitar outros planetas, ou dependendo das limitações do meu teletransporte, quem sabe até diferentes sistemas solares. Eu poderia ser o primeiro ser humano da história a descobrir e fazer contato com formas de vida alienígenas. Mas isso tudo tem um porém. Uma máquina de teletransporte provavelmente mataria você no primeiro uso. Vamos começar com a primeira questão em aberto desse vídeo. O que é uma máquina de teletransporte? Eu sei que essa pergunta parece meio óbvia, mas levando em conta que eu vou entrar em uma máquina estranha e vou misteriosamente sair em algum outro lugar sem fazer a viagem, eu realmente gostaria de saber no que eu tô me metendo antes de usar essa máquina. Para os propósitos desse vídeo, nós vamos definir o teletransporte da seguinte maneira: um dispositivo capaz de enviar matéria de um lugar inicial até um destino final. Eu gosto dessa definição porque ela é simples o suficiente para não invocar nenhum conceito complexo, ao mesmo tempo em que ela é uma definição complexa o suficiente para não deixar brechas nem lacunas que vão fazer a explicação demorar uma eternidade. Então vamos começar. Eu entro nessa máquina e seleciono meu destino. Eu ligo a máquina e eu acabo de criar um paradoxo filosófico. E um dos grandes, por sinal. Não existe nenhuma lei da física que permita clonagem de matéria. Muito pelo contrário, as leis da física são proibitivas nesse sentido. Então, se eu quiser criar um teletransporte, a única maneira que ele pode funcionar é escaneando o objeto na entrada, destruindo ele e replicando as exatas mesmas condições no destino. Mas espera, isso significa literalmente matar a pessoa que entra no teletransporte e criar uma cópia idêntica no destino. Esse problema, na verdade, não é nada novo. Isso é um problema muito antigo de filosofia e identidade, conhecido como o barco de Teseu. Existem infinitas maneiras de descrever esse paradoxo. Uma delas é a seguinte. Um porto possui um barco de madeira ancorado. Na região desse porto, tempestades são frequentes. Então, sempre que uma nova tempestade acontece, uma tábua do barco é quebrada. Quando a tempestade passa, um funcionário do porto vai até o barco e troca essa tábua por uma nova. Anos e anos se passam, tempestades e tempestades destroem o barco pouco a pouco, enquanto o funcionário sempre continua a consertar as tábuas que foram quebradas. Até que chega um dia em que o barco que estava ancorado teve todas as suas tábuas trocadas por tábuas novas. A pergunta que esse paradoxo levanta é: mesmo após ter todas as tábuas trocadas, o barco continua o mesmo ou não? E se a relação entre esse problema e o teletransporte não ficou clara, aqui vem a parte 2. Após esse tempo todo trocando as tábuas do barco, o funcionário foi cuidadoso o suficiente de guardar as tábuas originais. Pouco a pouco ele colocou cada uma delas na sua posição, até que finalmente, quando a última tábua foi trocada, ele conseguiu remontar o barco original. Agora nós temos dois barcos. Só que qual que é o original? Os dois agora são os barcos originais ou nós só podemos escolher um deles para ser o barco original? O teletransporte é a versão moderna do problema do barco de Teseu. No lugar do barco, nós é que somos o objeto de estudo. Se eu sou destruído na entrada e uma cópia minha é feita no destino, essa cópia ainda sou eu ou ela seria apenas uma cópia que não possui a mesma identidade, emoções, sentimentos, memórias e ambições que a original? O grande problema é conseguir responder uma pergunta ainda mais fundamental. O que sou eu? O que faz de mim eu mesmo? De um ponto de vista puramente físico, eu posso argumentar que eu sou uma coleção de átomos. Carbono, nitrogênio, oxigênio, hidrogênio e praticamente quase todo o resto da tabela periódica. Se nós estivermos falando estritamente de ingredientes, esses são os meus. Então, seguindo essa lógica, seria justo afirmar que se eu simplesmente copiar átomo por átomo e der um jeito de colocar todos eles nas posições corretas, eu faria um outro Pedro, que pensa igual a mim, sente igual a mim e experiencia a realidade da mesma maneira que eu. Mas existe uma questão. Diferente do barco, eu tenho consciência. E nós ainda não sabemos qual é a origem dessa consciência. Eu posso pensar e eu tenho noção da minha própria existência. Eu me conheço como indivíduo e eu posso tomar decisões baseadas em todas as minhas experiências construídas nos meus longos 23 anos de vida.
Será que apenas copiando átomo por átomo, ligação molecular por ligação molecular, eu criaria o mesmo Pedro com a mesma identidade? Essa é uma pergunta difícil e, infelizmente, ainda sem resposta. Mas isso não significa que nós não podemos criar uma belíssima discussão em torno dessa pergunta simples. Entrar em teletransporte eliminaria o Pedro inicial. Essa é a única certeza que nós temos. Então agora a discussão toda se volta para se o Pedro que chega no destino é o mesmo Pedro que foi destruído. Um bom argumento que nós podemos utilizar para tentar clarificar isso tudo é o conceito de continuidade. Vamos supor que o cérebro humano seja o órgão humano que armazena todas as nossas informações que nos dão as nossas características principais. Quem nós somos, de onde vivemos, ou mais fundamentalmente, qual que é a nossa identidade. E eu preciso chamar a atenção de todo mundo porque essa afirmação que eu acabei de fazer é bastante incerta e, quem sabe, imprecisa. Basicamente, eu estou dizendo que o cérebro é o órgão humano que armazena tudo que nós conhecemos como nós mesmos. E isso não é nem um pouco estabelecido cientificamente. Isso quer dizer que se eu pegasse o meu cérebro e transportasse ele para outro corpo, eu continuaria sendo eu mesmo, apesar de estar em outro corpo. Nesse exemplo, não existe descontinuidade. O que me faz ser quem eu sou continua existindo, só foi mudado de lugar. Eu continuaria estando certo de quem eu sou, as minhas memórias seriam as mesmas, os meus gostos seriam os mesmos. Enfim, eu seria o mesmo. Parece que a persistência de um indivíduo estaria relacionada com a continuidade do seu ser físico, ou pelo menos o que armazena a nossa noção de ser, no caso, o cérebro. Mas isso criaria outro problema. Vamos supor que eu copie somente as partes do meu cérebro que contenham as memórias da minha infância e troque exatamente pela parte do cérebro que contém as memórias da infância de uma outra pessoa. Essa pessoa agora teria a sensação de lembrar da minha infância, o que faria dela eu, pelo menos no que diz respeito à infância. Mas claramente nós dois não somos a mesma pessoa. Mesmo que exista uma suposta continuidade de memória, nós ainda temos diferentes identidades. O cérebro dessa pessoa não é o mesmo cérebro que o meu. Agora aplique isso ao exemplo de teletransporte. O Pedro original desaparece e no lugar dele, um novo Pedro com memórias implantadas acaba de surgir. Nesse caso, nós quebramos essa continuidade. Mesmo que para o novo Pedro ele continue sendo o mesmo indivíduo, ele não é. Então parece justo aceitar que no momento em que o Pedro original é destruído para que o novo Pedro fosse construído, o Pedro original deixa de existir completamente e o novo Pedro até pode ser uma versão praticamente idêntica ao Pedro original, mas eles não vão ser a mesma coisa. Se nós formos pelo caminho da continuidade física ou materialista, a nossa resposta oficial para o problema do teletransporte será: o novo Pedro pode até ser parecido com o Pedro, mas ele não é o Pedro original. Mas existe outro caminho para essa resposta. E se ao invés de nós assumirmos que o que faz de nós, nós mesmos, seja o nosso cérebro, que tal no lugar disso nós assumirmos que são as nossas memórias? Se o teletransporte conseguir destruir completamente o Pedro original, mas preservar completamente as memórias no novo Pedro, será que eles seriam a mesma pessoa? O novo Pedro lembraria da minha infância. Ele lembraria das minhas paixões, lembraria dos meus hobbies. Ele lembraria das minhas roupas favoritas, as bandas que eu sempre escuto, quem são os meus amigos, e tudo isso estaria perfeitamente consolidado com as experiências dele. Ele inclusive lembraria de entrar no teletransporte e sair no destino final. Se o nosso critério para a identidade de uma pessoa for as memórias que ela tem, nós não quebramos a continuidade. Para o novo Pedro, ele nunca, em momento algum, em hipótese alguma, deixou de existir. Mesmo que alguém chegasse para ele e dissesse que ele é uma cópia de uma versão original que foi destruída, ele não se importaria. Para todos os efeitos, ele continua um ser consciente normal, com uma clara linha temporal de memórias do passado, presente e as ambições para o futuro. No fim, a discussão toda dos problemas do teletransporte se resume a uma única questão fundamental. Quem sou eu? A identidade e os seus problemas são estudados por filósofos desde a Grécia Antiga. E ainda assim, não existe um argumento vencedor. Nós talvez nunca teremos uma resposta definitiva. E isso não deixa a questão melhor ou pior. A parte mais fascinante de poder nos deparar com um problema desses é começar com um assunto que parece totalmente inofensivo e nos deparar com uma série de perguntas que diz respeito à nossa própria existência.
Nunca pare de se fazer perguntas, porque elas são uma ótima maneira de nós conhecermos mais de nós mesmos. Achar respostas não é um objetivo, e sim um caminho. E por favor, nunca entrem em um teletransporte. Muito obrigado e até a próxima. Pessoal, eu só queria lembrar todo mundo de que nós temos um podcast oficial do canal e está disponível nas maiores plataformas de podcasts. É o Sinapse. Nós temos episódios semanais e eu gostaria muito que vocês ouvissem e dissessem o que vocês acham. Então, acessa aí, os links vão estar na descrição e nos comentários. E eu estou muito ansioso para saber o que vocês acham do Sinapse Podcast. Até o próximo vídeo.